às vezes, das nossas fraquezas, até mesmo da nossa pouca fé, pensamos: será que o Senhor esqueceu de mim? Ele falou comigo, Ele me fez uma promessa. Ele fez uma promessa sobre a minha casa. Eu estava andando com Ele, eu estava crendo. Ele se voltou para abençoar ela, ele, os outros, Ele se esqueceu de mim. Será que o Senhor virou as costas para mim? Eu preciso tanto de uma bênção. Jesus não se esquece de ninguém. Ele tem um tempo dele, no tempo dele vai se voltar e Ele vai curar. Se diz que vai curar, Ele vai curar. Se vai abrir a porta, Ele vai abrir a porta. Jesus nunca falhou. Jesus não vai falhar. Ele é o Senhor. Ele é a própria fidelidade. Ele nos faz esperar. E como é difícil esperar. Oh Deus, como é difícil.